boa tarde, seja bem-vindo à McDonald's, o que seja. Boa tarde, queria dois menus Big Mac com salada, Fanta, laranja. Os dois? Os dois, faz favor. Com gelo ou sem gelo? Sem gelo. Sem gelo. E o molho da salada qual é? Vinagrete. Vinagrete, é tudo? É tudo. Boa tarde, está aqui o pedido dos manos Big Mac. Obrigado, bom apetite, volte sempre.